E aí, como é que você tá? Tudo bem? Passando por aqui pra mostrar pra você mais um episódio das aventuras do nosso Leozinho. E hoje, ele brincando ali com os giz de cera e também se alimentando com um papá muito gostoso na casa da vovó Zaida. Olha só, nosso Leozinho se divertiu tanto que ele até esqueceu que tava comendo. É isso mesmo, gente, olha só. Pra você conferir todas as aventuras do nosso Leozinho, é só você se inscrever no nosso canal, ativar as notificações, deixar também a sua curtida e o seu comentário. Assista até o final e confere aí! Bom, gente, chegamos ao final de mais um vídeo e eu gostaria de saber a sua opinião. O que você achou de ver o nosso Leozinho brincando, se alimentando e com esse uniforme de futebol? Aproveite para se inscrever aqui no canal, deixar a sua curtida e já já eu volto com mais um vídeo do nosso Leozinho pra você.